Friends, welcome to the video. Today I'm react to Banda Calypso e Lua Min Traiu DVD Pelo Brasil. Let's see. This one. This way. Parece até conto de fadas, mas assim aconteceu. Éramos dois apaixonados, Julieta e Romeu. Naquela noite encantada, pedi pra lua dos amantes que iluminasse essa hora pra esse amor. Mas num passe de mágica, você desapareceu. It's really nice video song. See you in next video.